57. Então, vim para São Paulo em 1977, nasci em 57 e vim para São Paulo em 1977. Aí, de São Paulo, eu comecei a trabalhar em obras, antes de prender o servente, né? Aí, só que daí eu passei para montador e andei em vários lugares, fui trabalhar no Rio de Janeiro, Mato Grosso e vários interiores de São Paulo, né? Aí daí, quando eu saí da firma, que eu morava na obra, né, saí da firma, aí fui morar no Paraisópolis em 1985, né? Aí daí, de 85 para cá, que eu comecei a fazer esse trabalho da minha casa lá, que é uma obra de arte, que todo mundo acha que parece com a obra do Gaudí, e nunca mais parei, então até hoje continuo morando. Moro em Paraisópolis, Morumbi, São Paulo. A casa do Gaudí brasileiro é notável e é emblemático justamente porque contrasta com a de muitos moradores antigos de Paraisópolis. Seu Estevão nordestino, vindo da Bahia, em busca do mito que se encontra sempre em São Paulo, terra da promessa, da fartura e do emprego. Então muitos indivíduos se assentaram em Paraisópolis justamente em busca de emprego, de uma nova vida, um novo horizonte. E a história de Paraisópolis converge muito em relação à construção civil do bairro ao lado, o Morumbi, de um bairro de elite, de uma acumulação privada acentuada. A construção do bairro do Morumbi, seus prédios, suas mansões, o Albert Einstein, o estádio Cícero Pompeu de Toledo, Morumbi, teve mão de obra fundamental dos moradores antigos de Paraisópolis. Hoje, esse contraste social, principalmente relacionado ao aspecto econômico, distancia esses moradores. Entretanto, sempre tiveram uma ligação íntima, numa relação muito próxima, visto que esses moradores ajudaram a construir o Morumbi. E hoje em dia, segundo uma reportagem publicada na Veja, em 1º de junho de 2017, 74% dos moradores com emprego fixo trabalham na região do Morumbi e outros 21% na própria comunidade. Hoje, Paraisópolis concentra quase 90 mil pessoas, 8 mil comércios, 4 bancos e tem uma economia forte. Então, o turismo social em Paraisópolis vem justamente com o intuito de mostrar uma nova imagem ao bairro do Morumbi e às pessoas que tem uma falsa consciência sobre Paraisópolis. Segundo a própria Associação dos Moradores e Comércio de Paraisópolis, o produto turístico ele foi fundado pelo Gilson Rodrigues em 2013, com a intenção de levar um olhar diferente sobre a comunidade e poder contribuir para essa falsa consciência sobre os paradigmas que existem na favela. Hoje em dia, a maioria dos turistas que visitam a Paraisópolis são estrangeiros. Recebemos poucos brasileiros e poucos moradores locais. Os brasileiros que vêm a Paraisópolis visitar o Gaudí e os outros atrativos culturais geralmente são estudantes de arquitetura. E o motivo, como forma de conhecer Paraisópolis, vem com o intuito de ter um olhar sobre a urbanização, conhecer a Rádio Claro Nova Paraisópolis, conhecer o Ateliê do Berbela, o Balé de Paraisópolis, andando pelas ruas, conhecendo a dinâmica social. E é importante o caso do Gaudí brasileiro, justamente porque é um produto autêntico, produto reconhecido, e traz um olhar diferente sobre Paraisópolis. Porque a partir do trabalho artístico de construção da casa de pedra, o Gaudí conseguiu levar suas raízes para o mundo. Esse trabalho meu era para criar uma roseira. Então eu comecei a fazer aqueles trançados, aqueles embaraçados lá, que era para criar uma roseira, e comecei a fazer os vasos para plantar as plantas em volta da roseira. Aí daí que uma roseira cresceu muito, muito, né? Resolvi arrancar a roseira e levar outros tipos de plantas e continuar subindo a arte. Então, daí eu comecei a fazer vaso de vários objetos, de caquinho de cerâmica, de brinquedo e tal.
E qual o tipo de turistas que vem aqui? Vem mais morador? Vem... Não, morador vem pouco, né? O que vem mais é turista de fora, de estrangeiro. Americano? Americano, espanhol, italiano, japonês, de todo... Já vê gente do mundo inteiro, já vê gente aqui, sempre. E na sua opinião, qual é o benefício da vinda deles? O que te ajuda, o que... Olha, qual o benefício? Eles vêm aqui, é bom pra quê? É bom para mim, que eles pagam uma ajuda da visita, e é bom para a comunidade, porque a comunidade devia dar muito valor, porque ter o serviço dentro da favela para ser reconhecido o mundo inteiro. Vim só os estrangeiros visitar. Reconhece, né? Então, e você acha que você é responsável pela mudança da imagem na favela com o seu projeto? Porque geralmente o que se tem aqui é um pensamento ruim sobre exatamente. A comunidade. Então, ninguém vê um aspecto cultural, porque, a arte em si que existe. Exatamente. Né? E o seguinte, eu falo para você. Você hoje se liga a televisão, só passa mesmo é tragédia, o que não peço, né? Às vezes eles não procuram de mostrar uma coisas interessantes que faz abrir a mente das crianças. Ah, eu quero fazer um trabalho assim para ser conhecido e tal. Então, muda muito. Para a comunidade, muda bastante. Legal, legal. Não é legal? Muito bom. Acho que é isso.